Se você ainda não é inscrito no nosso canal do YouTube, inscreva-se agora. É rápido e fácil, é só clicar. E aproveite, clique no joinha, deixe o seu like. Isso é muito importante para o nosso canal. Agora um aviso importante. Não esqueça de ativar o sininho do YouTube, porque isso é muito importante para vocês. Porque toda vez que a igreja publicar vídeos novos, você será notificado e você vai saber que existe um vídeo novo e fresquinho para você se alimentar da palavra de Deus. Contamos com vocês. Glória a Deus, a paz do Senhor, amados. Prazer estar com vocês mais uma vez para compartilhar da palavra do Senhor. Amém? Vamos orar. Eu creio que o Senhor preparou um tempo para esse dia, para te fortalecer, para te edificar na fé. Eu creio que essa palavra vai te abençoar como tem me abençoado. Deixa eu orar. Pai, em nome de Jesus, eu te agradeço pela tua palavra, pelo teu Santo Espírito, que nos conduz em triunfo. Obrigado, porque a tua palavra é a verdade e podemos avançar com alegria, com paz, com segurança, sabendo que temos um Deus que é o nosso Pai. Por isso nós te louvamos, adoramos, bendizemos o teu nome no poder que há no nome de Jesus. Amém? Vamos adorar ao Senhor com cânticos, hinos, bênção demais. Aleluia! Aleluia! Celebre aí na sua casa, querido. Não sou movido pelo que sinto, nem tampouco pelo que vejo. Não sou guiado por circunstâncias, sou da palavra e nela eu creio. Posso passar por desafios e ainda assim ter um sorriso. A fé que eu tenho é inabalável, o impossível torna possível. Não morrerei sem antes provar do bem. Eu viverei meus dias pra contar o quão fiel e constante é o meu Deus. Foi o que ele prometeu, é certo cumprirá. Celebre aí na sua casa e adora o Senhor. Creio em ti, pois tu tens o melhor pra mim. Me recuso a desistir e a duvidar. Eu creio em ti, pois o melhor está por vir. Pela fé vou prosseguir, em ti vou descansar. Eu creio em ti, pois tu tens o melhor pra mim. Eu me recuso a desistir e a duvidar. Eu creio em ti, pois o melhor está por vir. Pela fé vou prosseguir, em ti vou descansar. Aleluia! Declare aí, meu irmão, não morrerei! Não morrerei sem antes provar do bem. Eu viverei meus dias pra contar o quão fiel e constante é o meu Deus. Foi o que ele prometeu, é certo cumprirá. Eu creio em ti, pois tu tens o melhor pra mim. Eu me recuso a desistir e a duvidar. Eu creio em ti, pois o melhor está por vir. Pela fé vou prosseguir, em ti vou descansar. Eu creio em ti, pois tu tens o melhor para mim. Eu me recuso a desistir e a duvidar. Eu creio em ti, pois o melhor está por vir. Pela fé vou prosseguir, em ti vou descansar.
querido. Eu quero que você saiba que é pela fé que nós vivemos em Cristo Jesus, amém? Então que você possa ir na sua casa, onde você estiver, e declarar que é pela fé, aleluia, pela fé na fraqueza tiro força, pela fé fecho a boca de leões, pela fé eu vivo sobrenatural, pela fé enfrento o mundo, pela fé eu venço tudo, pela fé, pela fé, eu creio em ti, pois tu tens o melhor pra mim, eu me recuso a desistir e a duvidar, eu creio em ti, pois o melhor está por vir, pela fé vou prosseguir, em ti vou descansar, oh, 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 oh. Você crê que você vai avançar, que você vai crescer, amém? Ninguém vai te deter, porque o seu alvo, o nosso alvo é Cristo, aleluia. Estou subindo para um lugar mais alto, eu já queimei as pontes com o passado, e os meus olhos vejo o futuro. Tudo novo se fez, tudo novo se faz, e dessa estrada eu não me desvio nunca mais. Estou firme, eu não me desvio nunca mais. Declara aí, vá! Vou avançar, eu vou crescer, ninguém vai me deter. Meu alvo é Cristo, meu alvo é Cristo. Eu vou avançar, eu vou crescer, ninguém vai me deter. Meu alvo é Cristo, meu alvo. Estou subindo para um lugar mais alto, eu já desisti de andar sozinho. Cristo vive em mim e os meus pés estão no caminho, estão no caminho, e dessa estrada eu não me desvio nunca mais. Estou firme, eu não me desvio nunca mais. Vou avançar, eu vou crescer, ninguém vai me deter. Meu alvo é Cristo, meu alvo é Cristo. Vou avançar, eu vou crescer, ninguém vai me deter. Meu alvo é Cristo, meu alvo. Declare, só você vai. Vou avançar, eu vou crescer, ninguém vai. Meu alvo é Cristo, meu alvo é Cristo. Vou avançar, eu vou crescer, ninguém vai me deter. Meu alvo é Cristo, meu alvo. Vou avançar, eu vou crescer, ninguém vai me deter. Meu alvo é Cristo, meu alvo é Cristo. Vou avançar, eu vou crescer, ninguém vai me deter. Meu alvo é Cristo, meu alvo é Cristo. Aleluia. Jesus, nós nos rendemos a ti, Pai. Aleluia. Nos rendemos
diante da sua glória. Reconhecemos que tu és o único Senhor. Ei! Oh, nos rendemos diante da sua glória. Reconhecemos que tu és o único Senhor. Não há outro como tu. Não. Não há outro além de ti. Grande é o Senhor, exaltado sobre todo. Digno és de louvor e honra. Rei da glória, grande é o Senhor, exaltado sobre todos, digno és de louvor e honra, o Rei da glória. Nos rendemos diante da sua glória. Reconhecemos que tu és o único Senhor. Não há outro como tu. Não há outro além de ti. Grande é o Senhor, exaltado sobre todo. Digno és de louvor e honra. O Rei da glória, grande é o Senhor, exaltado sobre todos, digno és de louvor e honra, o Rei da glória. Tua é a glória. Tua é a glória, tua glória é sobre nós, Senhor. Tua é a glória, tua é a glória, tua glória é sobre nós, Senhor. Tua é a glória. Tua é a glória, tua glória sobre nós, Senhor. Tua é a glória, tua é a glória, tua glória é sobre nós, Senhor. Grande é o Senhor, exaltado sobre todos. Digno és de louvor e honra, o Rei da glória. Grande é o Senhor, exaltado sobre todos. Digno és de louvor e
o Rei da Glória. Aleluia, que bênção, querido. Podemos ouvir da palavra do Senhor cantada. Aleluia. Diga assim: Deus é bom. Deus é bom demais. Glória a Deus por isso. Vamos ofertar ao Senhor? Eu creio que está no seu coração ofertar ao Senhor, porque isso agrada a Deus. Amém? Abra sua Bíblia comigo. Você está com a sua Bíblia, eu creio. Você está participando. Não diga que você está assistindo o culto, mas que você está participando dele. Porque assistindo parece uma atitude de distração no meio de uma ministração. Eu creio que você está participando. Aleluia. Abra sua Bíblia no livro de 2 aos Coríntios, capítulo 9, versículo 6. 2 aos Coríntios, capítulo 9, versículo 6. Queridos, desde o princípio, Deus estabeleceu a semente e a colheita. É um processo de Deus. Ele nos deu o seu filho, ele investiu o seu filho, ele semeou o seu filho e está colhendo quantos filhos? Quantos são filhos de Deus? Aleluia! E ele plantou e está colhendo. Da mesma forma, em toda a Bíblia nós podemos ver, inclusive na área das finanças. E não é diferente nessa área. O texto da Bíblia Revista Atualizada, em 2 Coríntios 9, 6, nos diz assim: e isto afirmo, aquele que semeia pouco, pouco também ceifará. E o que semeia com fartura, com abundância também ceifará. Você pode pensar que isso é uma conta matemática. Ah, eu vou plantar um e vou colher um, vou plantar dois e vou colher dois. É lógico. Mas, queridos, pega pelo Espírito a revelação dessa palavra. Ele não está falando apenas de uma colheita de um para um. Se você for estudar durante toda a Bíblia, sempre a colheita é proporcionalmente muito maior do que a semente, do que a sementeira, do que aquilo que é plantado. Sempre vamos colher mais daquilo que plantamos. Você lembra? Jacó plantou naquela terra onde ele estava habitando e ele colheu a 100 por 1. Estava falando de algo natural, ele plantou sementes naturais e colheu uma colheita natural. Quando nós plantamos no mundo espiritual, nós colhemos no mundo espiritual. Quando nós plantamos as nossas finanças, nós colhemos nas nossas finanças. E é todo o princípio da Bíblia. Paulo aqui nesse texto está falando de dinheiro. Ele não estava falando de coisas naturais. É um princípio espiritual, mas que opera no mundo natural. E ele disse que quem planta pouco, colhe pouco. Mas lembra que Deus sempre vai multiplicar. Então, não é que você vai colher de um para um. Você vai colher, vai plantar um e vai colher muitos. Porque esse é um princípio do reino de Deus. E no versículo 7, ele ainda nos alerta para contribuirmos segundo propusemos no nosso coração. Não é o pastor, não é ninguém que vai te dizer quanto você vai contribuir. Até porque a Bíblia diz que nós devemos dar segundo o que nós temos, não segundo o que não temos. Não é lógico? Não faz todo sentido? E ele diz no verso 7, cada um contribua segundo tiver proposto no seu coração, não com tristeza ou por necessidade, porque Deus ama quem dá com alegria. Você tem a alegria de dar e semear ao Senhor, de cumprir um propósito. E eu, queridos, amo a palavra do Senhor, especialmente a palavra de Provérbios 3:9. Eu quero ainda abençoar você com este provérbio que é da sabedoria da parte de Deus. Aleluia. Provérbios capítulo 3, no versículo 9, diz assim: honra ao Senhor. Eu aprendi, queridos, que o princípio de semear é um princípio de honra. Quando eu reconheço que é Deus que me dá força para eu adquirir riqueza, quando eu sei que a sabedoria, a inteligência, a capacidade veio da parte de Deus, eu fico tranquilo, porque eu sei que veio dEle, por isso eu posso dar a Ele, eu posso retornar a Ele o meu dízimo, ou eu posso dar a Ele uma oferta, sabendo que de onde vem, vem mais. Aleluia. E a capacidade que Ele me dá não tem fim. Aleluia. E Ele diz: honrar o Senhor com os teus bens e com as primícias de toda a tua renda. E Ele diz no verso 10, é algo que é consequência, não tem como plantar e não colher. Podemos, não devemos, mas podemos não plantar.
Mas se plantarmos, é certo, é garantido pela Bíblia, que nós vamos colher. E ele diz, e se encherão, quer dizer, se eu honrar ao Senhor, ele está dizendo, se encherão os teus celeiros e transbordarão de vinho os teus lagares. Aleluia. Você sabe, a igreja não está podendo ter o culto presencial, nós estamos fazendo pela internet, mas, querido, a vida não parou. Aleluia, mesmo que haja esse distanciamento social, há esse isolamento, queridos, a vida continua, nós continuamos investindo no reino de Deus, nós continuamos praticando a palavra, aleluia, você lembra Malaquias, ele falou claramente, Jesus também falou claramente dos dízimos, mas é que agora está tudo parado, queridos, se você recebeu uma renda, é o nosso dever, é nossa obrigação moral, é a nossa honra ao Senhor retornar a Ele, segundo aquilo que nós recebemos no dízimo 10%. Mas eu também creio que você é fiel, que você é generoso, que você é ousado e entendeu a palavra de 2 Coríntios 3:9. E você, perdão, eu já misturei com o provérbio, 2 Coríntios capítulo 9, versículo 6. Você entendeu que você, ao semear, você será ainda mais abençoado. Aleluia, a igreja está de portas fechadas, mas você não está com o coração e nem o seu bolso fechado. Eu creio na multiplicação sobre a nossa vida, amém? Eu creio sobre isso de verdade, porque tem sido realidade na vida daqueles que têm plantado. Queridos, não é a hora de retermos a mão, de deixarmos a mão mirrada, é a hora de nós plantarmos, porque sabemos a quem é o nosso Deus e que podemos confiar nele. Aleluia, nós vamos adorar ao Senhor, você não vai nos ver falar do envelope verde, do envelope azul, porque você está na sua casa, mas vai passar aqui na tela as informações, para que você possa, aliás, já deve estar na tela, a informação de como você pode honrar ao Senhor, através de um depósito, através de uma transferência bancária, se você por acaso, não, eu prefiro levar pessoalmente, vai aparecer no final o contato da nossa secretaria para que você possa avisar, eu vou tal dia, tal hora. Certamente terá alguém aqui para receber a sua oferta, o seu dízimo, para que você não fique deficiente em nada. Aleluia, porque eu sei que está no seu coração cooperar para a obra do Senhor. Amém? Eu creio, nós vamos adorar ao Senhor com canções. Enquanto isso, você prepara a sua oferta. Enquanto isso, eu quero orar pela sua vida. Pai, em nome de Jesus, eu creio no teu poder, da tua palavra, Senhor, operando em nossas vidas. Eu declaro que não será, Pai, menor do que aquilo que eles plantaram, Pai. Sempre a colheita será muitas vezes mais, a 30, a 60, a 100 por um. Pai, como o Senhor quiser, porque eu sei que o Senhor honra a fidelidade do teu povo. E a sua palavra vai se cumprir na vida de cada irmão, de cada irmã, em nome de Jesus. Fala com eles, porque eu sei que eles decidem, mas é pelo Espírito que vão decidir fazer as ofertas generosas e honrar o Senhor com os seus dízimos, com as suas ofertas. Amém? Vamos adorar ao Deus com um cântico. Eu creio que você vai ser ministrado durante essa canção. Amém? Aleluia. Não tenho amanhã, meu Deus de paz está lá. Eu creio na sua palavra, que é provisão garantida. A minha vida é como a luz da aurora, que vai brilhando mais e mais. Eu não preciso me preocupar, em Cristo eu sei, só vai melhorar. Declara aí na sua casa, meu irmão. Só vai melhorar. Só vai melhorar. Só vai melhorar. Só vai melhorar. Aleluia, você crê que só vai melhorar? Obrigado, amados, vocês são bênção, fiquem ligados que daqui a pouco tem mais, amém? Aleluia, que bênção, queridos, podemos estarmos juntos mais uma vez, falando da palavra, falando daquilo que o Senhor preparou, amém? Aleluia, diga assim, Deus é bom.
Aleluia. Abra comigo a sua Bíblia no livro de Romanos, capítulo 12 e no versículo 2. Romanos, capítulo 12, versículo 2. Livro de Romanos, capítulo 12, versículo 2. Aleluia. Você sabe que o maior desejo de Deus é que possamos andar em vitória, não sabe? Eu creio que você sabe. Eu creio, queridos, que Deus não nos deu a condição de vivermos em luta, de vivermos em guerra. Aleluia. Eu sei que tem pessoas que podemos encontrar e elas vão dizer: e aí, irmão, como é que você está? Não, eu estou na luta. Queridos, nós já estamos no ponto e no momento da vitória, porque o nosso Senhor já venceu o mundo. E Ele nos fez assentar com Cristo nas regiões celestiais em Cristo Jesus. Deus nos fez isso. Agora, queridos, se nós não tivermos a nossa mente renovada, nós vamos, ainda que já conquistamos a vitória, nós iremos passar um tempo sofrendo, gemendo, lutando como contra o vento. Eu não quero dizer que não há um inimigo nas nossas almas, porque de fato há, mas sabe que eu não vou ficar lutando com ele. Aleluia, eu vou falar para ele, falar com o meu Deus e com o meu Pai, que já o derrotou através do sacrifício de Cristo. Aleluia. Você abriu lá em Romanos capítulo 12, versículo 2. Aleluia. Aleluia. E eu quero dizer, queridos, o segredo da vitória já foi conquistado em Cristo Jesus na cruz. Mas sabe aonde você vai manifestar dessa vitória? Na sua alma. Aleluia. É na sua alma que nós vamos tomar posse dessa vitória, porque ela já foi conquistada, ela não será conquistada, ela não vai acontecer, ela já aconteceu. Aleluia, abriu comigo, eu vou ler na versão transformadora. Aleluia, diga assim: Deus é bom. Diz assim Romanos 12, verso 2, na versão transformadora: não imitem o comportamento e os costumes desse mundo. Eu vou repetir essa primeira parte: não imitem o comportamento e os costumes desse mundo. Quais comportamentos? Quais costumes? Todos aqueles que vão contrários à palavra de Deus. E ele continua ainda dizendo: mas deixe que Deus os transforme por meio de uma mudança no seu modo de pensar, a fim de que experimentem a boa, agradável e perfeita vontade de Deus para vocês. Queridos, eu não sei se você já tinha lido esse texto nessa versão, mas, queridos, eu quando li nessa versão, me impactou de tal forma que eu não resisti em não compartilhar ele com vocês, porque eu não vou deixar os comportamentos do mundo fazerem parte da minha vida. Eu não vou andar, eu não vou agir como o mundo age, como o mundo anda. Aleluia. Eu vou andar segundo os princípios da palavra, segundo as instruções. Porque olha o que ele diz: não imitar. Imitar quais? Todos aqueles. Imitar o medo, imitar o desespero, imitar a agonia, imitar a tristeza, imitar seja o que for. E nesse tempo de pandemia, de isolamento social, pessoas estão desesperadas, agoniadas, estão vendo fantasmas, o fantasma de vai me pegar, aí está todo mundo, que eles não está todo mundo pegando coronavírus. Eu não estou pegando coronavírus nenhum, eu estou pegando a coroa da vida. Aleluia. Nada dessa história. Qual é imitar? O que Deus está nos instruindo nessa palavra? Não fica com medo como aqueles que não conhecem a palavra. Não haja da mesma forma que os ímpios, que os incrédulos estão agindo. Há uma diferença. Nós costumamos usar esse texto: ah, não, vai ver a diferença de quem serve e quem não serve. Parece assim, para a nossa vida tem que acontecer diferente. E de fato tem. Mas para a nossa vida também nós temos que agir diferente. Nós temos que nos comportar diferente, comportarmos diferente. Nós temos que pensar diferente. Nós temos que sentirmos diferente. Por isso, vai haver diferença. Porque se nós nos comportarmos iguais, se nós agirmos iguais, sentirmos iguais,
ao mundo, desesperado, agoniado, temendo, com medo, com pavor, é claro que não haverá diferença, porque será segundo a nossa fé, ou aquilo que mais temia. Lembra que Jó disse sobre isso? Ele disse que aquilo que mais temia sobreveio. Ele diz, nós não temos razão para temer. Não estou dizendo que não devemos cuidar. Não estou dizendo que não devemos vigiar. Mas estou dizendo que nós não temos que andar segundo o mundo. E tem muito crente que deveria estar crendo na palavra e estar crendo no mundo. Aleluia. Aleluia. Vou ler mais uma vez. Não imitem o comportamento desse mundo, mas deixe que Deus os transforme. Como é que Deus vai me transformar e vai transformar você? Como é que Deus vai fazer isso? Ele diz aqui na continuação desse texto, por meio de uma mudança no seu modo de pensar. Sabe como Deus vai me mudar? Sabe como Deus vai te mudar? Mudando o nosso jeito de pensar. Quer dizer que Deus vai fazer uma lavagem cerebral? Não. Isso quer dizer que Ele vai derramar a palavra, a água da palavra vai ser lançada para nos limpar, para nos tirar tudo aquilo que não agrada a Deus. Sabe que aquilo que nós pensamos vira combustível para a nossa fé. Lembra da palavra que diz que eu criei, por isso eu falei, mas como é que eu creio? Eu creio por ouvir. Mas a Bíblia diz que a fé vem pelo ouvir a palavra de Deus. Mas se eu estou ouvindo só o mundo, só as derrotas, só as notícias ruins, aquilo vai me encher de fé no problema e eu vou andar com medo e agoniado. Por isso que ele está dizendo que, mas deixem. Isso quer dizer que o agente, o sujeito dessa transformação é Deus, mas com a minha permissão, eu tenho que permitir que Deus mude o meu pensamento. Como? Abrindo a minha mente e o meu coração para ouvir a palavra, para crer na palavra, para meditar na palavra. Aleluia! E ele diz, mude o seu modo de pensar, para quê? Mudar o meu modo de pensar, para quê? Você pode talvez pensar, não, mas eu tenho MBA, eu tenho pós-graduação, eu tenho doutorado, eu tenho mestrado. Mas, queridos, isso não faz diferença para o medo. Aleluia. Não faz diferença para a incredulidade. Tem pessoas sem cultura que têm incredulidade, tem pessoas com alto nível de informação, de conhecimento, que são incrédulas. Aleluia. Porque nós não estamos falando do conhecimento, estamos falando de vida, e uma vida em abundância. Mas por que Deus quer tanto mudar o nosso pensamento? E ele continua, e ele explica o porquê. Qual é a consequência se nós deixarmos Deus mudar o nosso pensamento? Ele diz, para que experimente, aleluia, a boa, agradável e perfeita vontade de Deus para vocês. Aleluia. Sabe que aqui nesse texto, você não vai encontrar em nenhuma versão da Bíblia, dizendo que nós seremos renovados quando nós renovamos o nosso guarda-roupa. Quando nós renovamos a nossa casa, ou reformamos a nossa casa, quando nós reformamos ou trocamos o nosso celular, aleluia, não é dessa transformação, pode ser que até te alegre, te agrade, faça alguma coisa, mas queridos, a transformação para experimentar a boa e agradável, perfeita vontade de Deus, não são das mudanças por fora, são das mudanças por dentro. É aquilo que vai mudar a minha vida. Para que a minha mente seja renovada, eu preciso abrir meu coração para Deus. E aí, quando eu deixo a minha mente ser renovada, aí eu sou completamente transformado. E aí eu consigo viver o melhor de Deus para a minha vida. Aleluia. Eu consigo viver num nível de glória maior. Eu consigo viver num nível de ousadia maior. Eu consigo viver num nível de vitória maior. Aquela vitória que já foi conquistada. Aleluia. Ah, mas eu não creio que eu já fui conquistado. Por isso que tenho andado em derrota. Porque a vitória já foi conquistada por nós. Mas quando eu creio que de fato é verdade o que a Bíblia diz, eu me posiciono para permanecer na vitória. Eu lembro uma vez conversando
um homem conhecedor da palavra, e ele me perguntou, e aí, irmão, está na luta? Eu falei, não, estou na vitória. E aí acho que ele ficou indignado com a minha resposta, e veio dizer, como é que pode estar na vitória se não teve luta? Eu falei assim, não, luta teve, só que não fui eu que lutei, não, foi o meu Deus e Pai. Aleluia. Lembra, até o rei Josafá, Deus disse para ele que ele não teria que pelejar? Ah, mas isso foi para Josafá. Mas, querido, Jesus já venceu a morte e o inferno. Aleluia. Eu não preciso ficar. Ah, mas e as batalhas do dia a dia, queridos? A batalha do dia a dia é apenas pro forma. É apenas uma forma de eu ser mais abençoado, porque eu já tenho vitória. Quando eu entro numa situação, eu entro já sabendo que eu já sou mais do que vencedor. Aleluia. Aleluia. Diga assim, Deus é bom. Aleluia. Agora, por que Deus quer que nós mudemos o nosso pensamento? Queridos, para que nós possamos andar na prosperidade que Ele conquistou para nós na cruz. Lembra, Jesus morreu. Ele morreu para pagar os nossos pecados, para nos livrar do inferno e da morte. Ele morreu para levar sobre Ele toda a enfermidade, porque todo o mal caiu sobre Ele. A Bíblia diz que Ele se fez pobre para que nós fôssemos ricos. Quando eu entendo que o segredo de viver em prosperidade o tempo todo é renovar a minha mente, queridos, por isso que eu não aceito as informações, as palavras que vêm do mundo. Eu fico com a palavra da verdade, que é a Bíblia Sagrada. Aleluia. Porque Deus quer que eu renove a minha mente, não por Ele, mas é por mim mesmo, para que eu possa viver na prosperidade que Ele já conquistou na cruz. Aleluia. Eu não sei quanto a você, mas eu fico triste quando eu dou um presente a alguém, faço um investimento para comprar algo para alguém, e a pessoa faz um desdém, ela desconsidera aquilo que foi feito, que eles não desconsiderem o sacrifício de Jesus na cruz. Considere que Ele fez para que possamos viver uma vida abundante. Mas tem muitos que não estão acreditando naquele sacrifício, ou estão acreditando pela metade. Não, eu sei que eu tenho vida eterna, mas aqui na terra tem que sofrer, tem que gemer. Quer vitória? Geme e chora. Não, quer vitória? Anuncia a palavra. Declara a palavra. E Deus já conquistou vitória para nós na cruz, e o povo na terra vivendo em derrota. Eles não é para ser assim. Se Deus já conquistou a vitória para nós, nós temos que renovar a nossa mente, conectar, focar, alinhar os nossos pensamentos com a palavra, para que possamos viver na verdade da palavra. Aleluia, a palavra é a verdade. Agora, é minha responsabilidade e sua permitir que a palavra venha renovar a minha vida, venha transformar a minha vida. Não apenas renovar, não apenas colocar uma roupa nova, mas deixar uma nova condição. Essa palavra renovar não é ficar mais, vamos dizer, pintar mais. É a mesma coisa, mas só que ela se torna totalmente diferente. Uma mente renovada pela palavra. Não é que trocou os neurônios, são os mesmos neurônios. Mas é transformado por aquilo que eu penso e aquilo que eu falo. Aleluia. Sabe, abra comigo mais um texto. Aleluia. Você pode abrir comigo em Provérbios, deixa eu só confirmar, capítulo 23. Eu creio que estou com a anotação correta. Aleluia. Isso mesmo, Provérbios 23:7. Aleluia. Abra lá comigo. Aleluia. Provérbios 23:7 diz assim: porque, como imagina em sua alma, ele é. Como nós deixamos entrar na nossa mente, aquilo que nós deixamos entrar na nossa mente, aquilo que nós deixamos encher a nossa mente, faz com que sejamos daquela forma. Se eu deixar entrar na minha mente um pensamento, e isso vai se enraizando, vai se tornando um sofisma, que é aquele pensamento enraizado, que eu não posso, que eu não tenho, que eu não consigo, eu vou viver limitado nessa terra. Mas, se eu renovar a minha mente, se eu deixar a minha mente ser transformada, como o apóstolo Paulo está dizendo, eu vou viver o melhor de Deus aqui nessa terra. Lembra o profeta Isaías? Ele disse, se quiserdes,
e me ouvirdes, comereis o melhor dessa terra. Aleluia! Sabe que Deus pode e Deus quer transformar a nossa mente. Mas para isso precisamos renovar o conteúdo. Precisamos tirar todo pensamento que não agrada a Deus, todo pensamento que não edifica, todo pensamento do medo, todo pensamento das trevas, e deixar entrar os pensamentos que vêm da parte de Deus. Porque estes pensamentos dominam não só as nossas emoções, mas a nossa razão, as nossas decisões, porque o meu corpo anda segundo a instrução da minha mente. Se minha mente está me ameaçando, se eu estou deixando a minha mente estar contaminada com ameaças, eu vou andar assustado. Mas se eu deixo minha mente sabendo que existem anjos acampados ao meu redor, me livrando de todo mal, eu posso andar de cabeça erguida, não de nariz em pé, mas de cabeça erguida, sabendo que Deus é comigo. Aleluia. E o primeiro princípio é você deixar Deus dominar os seus pensamentos. Aleluia. Não, mas quer dizer que eu vou ficar aí assim como ET? Não. Dominar no sentido de você entregar a Ele, de você expor a Ele todo pensamento, para que Ele possa, pela palavra, possa renovar e mostrar aquilo que é certo e aquilo que é errado. Se você está acompanhando o nosso canal do YouTube, do Verbo da Vida Lapa, você deve estar vendo uma sequência de ministrações sobre o Salmo 23. Quem está? Aleluia! Você está sendo abençoado. E numa das ministrações, no Salmo 23, no versículo 4, na parte B do versículo, eu falei sobre a vara e o cajado. Aleluia! Queridos, que bênção, que revelação foi ler essa palavra, meditar nesse texto. Aleluia! E a vara é uma simbologia que Davi estava usando, porque a vara é usada para orientar, para corrigir, para guiar a ovelha. E a vara é uma simbologia da palavra de Deus. Aleluia! E o cajado é aquilo que puxa para perto, é aquilo que também vai direcionando, mas de uma forma mais amorosa e carinhosa. É uma simbologia do Espírito Santo. Sabe que quando nós deixamos a vara e o cajado de Deus nos guiar, Ele vai nos orientar, vai nos conduzir, vai nos proteger. A vara é um instrumento do pastor para proteger a ovelha contra qualquer ataque do inimigo. Aleluia! Quando Davi teve que enfrentar o urso, quando Davi teve que enfrentar o leão, ele certamente estava com a vara, porque um pastor não anda sem a vara. Ele estava ali e provavelmente ele usou a vara também para derrotar aquele urso e aquele leão. Do mesmo jeito, Deus vai usar a palavra para derrotar tudo aquilo que se levanta contra nós. Mas sabe que também a palavra ou a vara era usada para corrigir e orientar a ovelha rebelde. Aquela ovelha que não quer seguir no caminho de segurança. Algumas vão até andando pela beirada e correm o risco de cair no precipício. Por isso que a vara é usada também para corrigir a ovelha. Não é para espancar, é para corrigir. Do mesmo jeito, a palavra de Deus vai nos orientando, vai nos corrigindo. Quando estamos indo para um caminho errado, o Senhor envia a sua palavra pelo cajado, pelo Espírito, para que possamos voltar ao caminho da segurança. E é o Espírito Santo que nos conforta, que nos consola, que nos ensina. Por isso nós precisamos deixar a nossa mente ser renovada pela palavra, através da ajuda do Espírito Santo. Aleluia! Eu declaro vara e cajado na sua vida. Eita glória! Não, pastor, que isso? O pastor só está dando cajadada. Queridos, cajado não é para corrigir, é para orientar. Pode ser que sirva de correção, mas o objetivo do cajado é orientação. Não, então eu levei uma varada. Queridos, só leva varada quem está andando para o caminho errado. Aleluia! Porque é melhor ser corrigido pela palavra do que cair no buraco da decepção, do fracasso, da derrota, do medo, da angústia. Aleluia! Deixe a palavra renovar a sua mente. Aleluia! Aleluia! Diga assim, Deus é bom. Você pode abrir comigo mais um texto? No livro de Mateus, capítulo 15, versículo 1. Aleluia! Mateus, capítulo 15, versículo 1. Aleluia! Deus é bom. Sabe por que as nossas palavras, queridos,
vem daquilo que está na nossa mente. E isso define claramente as nossas atitudes e ações. Se você está vendo alguém intempestivo, alguém que está agindo errado, ele não está agindo assim sem que aquilo tenha enraizado dentro dele. E o que tenho que fazer, pastor? Se eu sou assim, renova sua mente com a palavra. Aleluia. Você abriu Mateus capítulo 15, versículo 1. Eu vou ler até o versículo 11, na nova versão transformadora. Acompanhe na sua versão e você será altamente abençoado. Aleluia. Diz assim, Mateus capítulo 15, versículo 11. Então, alguns fariseus e mestres da lei chegaram de Jerusalém para ver Jesus e lhe perguntaram: por que os seus discípulos desobedecem à tradição dos líderes religiosos? Aleluia! Eles não respeitam a cerimônia de lavar as mãos antes de comer, ainda mais no tempo de pandemia, que eles lavem a sua mão. Aleluia, água e sabão é suficiente. Mas se onde você está não tem água e sabão, usa o álcool em gel. Aleluia. Mas, queridos, deixa eu dizer, é muito maior do que isso. Aleluia. Vamos continuar. Versículo 3. Jesus respondeu: e por que vocês, com as suas tradições, lembra? Perguntaram a Jesus: Jesus, os teus discípulos não seguem as tradições, não, de lavar a mão? Jesus, no verso 3, respondeu: e por que vocês, com as suas tradições, desobedecem os mandamentos de Deus? Ai! Aleluia! E o que é mais importante, tradição ou mandamento? Aleluia! Vamos continuar, fica a pergunta aí, vai meditando nela. Jesus respondeu: e por que vocês, com as suas tradições, desobedecem os mandamentos de Deus? Verso 4. Pois Deus ordenou: honre seu pai e sua mãe, e quem insultar o seu pai ou a sua mãe será executado. Verso 5. Em vez disso, se alguém, vocês ensinam, olha o que os mestres da lei estavam ensinando, que se alguém disser a seus pais: sinto muito, mas não posso ajudá-lo, jurei entregar como oferta a Deus aquilo que eu teria dado a você. Vamos traduzir isso para a linguagem 2020? Ah, eu sei que eu tenho algo que eu deveria honrar meu pai e minha mãe, mas, ah, mas não vou poder fazer porque eu vou dar uma oferta na igreja. Aleluia. O Senhor estava dizendo: vocês estão seguindo tradições, mas estão esquecendo de princípios. Vamos continuar. No verso 6. Não precisará, e vocês, teria dado a vocês, e continuam dizendo: não precisará mais honrar os seus pais? Com isso vocês anulam a palavra de Deus em favor da sua própria tradição. O que o Senhor estava dizendo? Vocês estão enchendo a mente de vocês com tradições, com religiosidade, com comportamentos que vêm se seguindo ano após ano, mas estão esquecendo dos princípios mais elementares da palavra de Deus. Aleluia. Verso 7. Jesus disse: hipócritas, Isaías tinha razão quando disse assim, ou quando assim profetizou a vosso respeito: esse povo me honra com os lábios, mas o coração está longe de mim. Aleluia. Verso 9. Sua adoração é uma farsa, pois ensinam ideias humanas como se fossem mandamentos divinos. Note que o Senhor está aqui falando do mesmo tema que Paulo estava falando em Romanos capítulo 12. Ele está dizendo: a mente de vocês estão sendo ensinados, vocês foram ensinados e estão ensinando mandamentos humanos, ideias humanas, pensamentos humanos, considerações humanas, planos humanos, como se fossem mandamentos divinos. Verso 10. Jesus chamou a multidão para perto de si e disse: ouçam e procurem entender. Não é o que entra pela boca que os contamina. Vocês se contaminam com as palavras que saem dela. Você conhece esse texto, eu sei, mas eu quero focar aqui no que Jesus estava falando. Não o que está no seu coração. Note que essa palavra coração não está falando do espírito, está falando da alma. A palavra original no grego é cardia, está falando de algo natural, humana. Aleluia, a alma é algo da vida humana.
Ele está dizendo, olha, vocês, a sua adoração é uma farsa. Porque vocês estão ensinando a adorar segundo ideias humanas. Toda vez que nós não renovamos a nossa mente pela palavra de Deus e ficamos atrás de misticismos, atrás de religiosidade, atrás de costumes humanos, nós estamos nos afastando do Senhor. Nós estamos indo contra a palavra e podemos até dizer, não, mas foi Deus que disse assim. Será? É verdade? Será que nós temos base nas Escrituras para afirmar com certeza de uma forma que não haja dúvidas? Aleluia! Vamos mais um pouco aqui no capítulo 15, no versículo 15. Vamos agora, Mateus 15, 15. Aleluia. Mateus 15, 15 diz assim. Então Pedro disse, sempre Pedro, né? Ai, Pedro, Pedro, amo você. Mateus 15, 15 diz assim. Então Pedro disse, explica-nos a parábola do que as pessoas não são contaminadas pelo que comem. Ainda não entendem? Perguntou Jesus. Tudo o que comem passa pelo estômago e vai para o esgoto. Eu gosto dessa versão, porque rasga o verbo. Aleluia. Come, entra pela boca. Ele não precisou dar os detalhes de como é que chega no esgoto, mas para todo ser humano vai ser assim. Tudo o que vocês comem, verso 17. Tudo o que comem passa pelo estômago e vai para o esgoto. Mas as palavras que vem do coração, é isso que os contamina. Mais uma vez, essa palavra, coração, não é o espírito. Essa palavra, coração, é a psique, é a alma, são os pensamentos. É a palavra que vem da nossa mente, vem do conhecimento natural, que não é testificado pela palavra de Deus. É isso que contamina. Verso 19. Pois o coração, do coração vem os maus pensamentos. É claro que nós podemos entender aqui, claramente nesse versículo, que ele não está falando do seu ser interior. Ele não estava falando do meu coração ser espiritual. Por quê? Porque do nosso coração, que foi um novo coração, nos foi dado. Uma nova vida foi dada a nós, o nosso espírito foi recriado. Dele não vem o mal. Aleluia, porque ele foi recriado. Então, de onde vem um pensamento errado? Vem da mente, da alma, das experiências humanas. Pois do coração vem os maus pensamentos. Como se ele estivesse dizendo, é da alma, é da sua psique que vem os maus pensamentos. Homicídio, adultério, imoralidade sexual, roubo, mentiras e calúnia. São estas coisas, verso 20, que os contaminam. Comem sem lavar as mãos, não os contaminará. É claro que eu não estou dizendo para você não lavar a mão. Nós estamos vivendo nesse tempo de coronavírus, de pandemia. Então, lave a sua mão. Mas note que mais importante do que lavar a mão é lavar a mente, é lavar a alma com a palavra do Senhor. Aleluia! Porque se nós não fizermos, vamos pensar como o mundo pensa. Lembra que nós lemos lá em Romanos 12, verso 2, nós não podemos praticar, andar, pensar como o mundo pensa. Nós não podemos andar no medo, na angústia, como o mundo anda. Vá comigo no livro de Lucas, por favor, capítulo 24 e verso 35. Lucas 24 e verso 35. Eu vou te mostrar o que acontece com quem não permite que Deus renove a sua mente com a palavra. Aleluia. Lucas 24 35. Lucas 24, 35, eu vou ler esse texto na linguagem de hoje. Diz assim, então os dois contaram o que havia acontecido na estrada e como tinham reconhecido o Senhor quando ele havia partido o pão. Está falando daqueles dois discípulos que estavam a caminho de Emaús e o Senhor os encontrou. Amém? E ele diz no 36, enquanto estavam contando isso, Jesus apareceu de repente no meio deles e disse, que a paz esteja com vocês. Aleluia, você imagina Jesus estando na sua frente, aparecendo a você e dizendo assim, que a paz esteja sobre você, como você agiria, como você iria reagir nessa situação? Aleluia, ia correr, oh Senhor, que maravilha, que bênção, ou ia fazer como esse povo? E como é que o povo fez? Olha lá, verso 37.
Eles ficaram assustados e com muito medo e pensaram que estavam vendo um fantasma. O próprio Senhor Jesus apareceu a eles no seu corpo glorificado e eles ficaram com medo. Por quê? Porque a mente não estava sendo renovada pela palavra, porque eles estavam vendo com a mente natural, não como um homem espiritual. Porque o homem natural só cogita das coisas naturais. O homem carnal só cogita das coisas da terra. Mas o homem espiritual, ele cogita das coisas do Espírito. Aleluia. Verso 38. Mas disse ele, por que vocês estão assustados? Porque há tanta dúvida na cabeça de vocês. Aleluia. Como é bom, queridos, poder comparar outras versões. Olha o que Jesus estava dizendo. Por que vocês estão assustados? Porque tem dúvida na cabeça. É no pensamento, é na alma, é no entendimento. Por que estão assim? Porque não estão dedicando tempo a meditar na palavra, a lavar a mente com a palavra. Aleluia. Verso 39. Olhem para as minhas mãos e para os meus pés e vejam que sou eu mesmo. Toquem em mim e vocês vão crer, pois um fantasma não tem carne nem osso, como vocês estão vendo que eu tenho. E aí Jesus, com sua paciência, com a sua graça, ainda foi explicar. Olha, vocês estão incrédulos, a cabeça de vocês não está crendo correto, mas vem aqui, toque em mim, passe a crer, como Deus é tão maravilhoso e rico em misericórdia. Mesmo quando agimos na ignorância dos nossos pensamentos, quando agimos em dúvida, em incredulidade, ele diz, olha, venha cá, é aquele agir do cajado do Espírito. Ele vai nos puxando para perto. Venha ver para você crer. Mas, queridos, bem-aventurados são os que creem sem precisar ver. Aleluia, aleluia. Entenda isso, queridos. A informação que nós recebemos vai produzindo reações em nós. Se a informação que eu recebo é só o diabo news, é o cão vírus, se é isso só que está entrando na minha mente, é disso que ela vai estar cheia. Mas se eu estou deixando a minha mente na palavra, quer dizer, eu preciso e eu gosto de me estar informado, atualizado sobre as notícias do mundo. Mas quer dizer, eu não fico o dia inteiro vendo jornal, vendo noticiário para ver quantos morreram ontem, quantos morreram hoje. Ah, não, foi o recorde de morte. Mas, queridos, por que não falam do recorde de pessoas curadas? Para aqueles tantos que passaram pela situação e não se contaminaram. Ou para aqueles que não tiveram nenhuma consequência, não tiveram nenhuma reação e permaneceram imunes. Aleluia. Eu escuto noticiário uma vez por dia. É mais do que suficiente. E eu normalmente escuto no final da noite, que é para poder já ter um balanço geral. Mas, queridos, tem gente que fica de canal em canal. Não, vamos lá. No noticiário desse jornal, começa às 6 da manhã, acho que 5 da manhã já tem jornal, aí tem o das 6, aí tem o das 7, aí tem o bom dia isso, aí tem o boa tarde aquilo, aí tem mais o meio-dia, o jornal daquilo outro, aí o jornal da tarde, o jornal da noite, aqui o diabo está, aleluia, e aí vai o da tarde, o da noite, da madrugada, 24 horas recebendo bombardeio de informações do mundo e da porcaria. Como é que a pessoa vai reagir com aquele bando de informação? Com medo. Como esses discípulos estavam. Aleluia. Mas sabe que você pode renovar a sua mente. Você pode mudar. Aleluia. Abra comigo em Provérbios capítulo 4, versículo 23. Provérbios 4, 23. Aleluia, aleluia. Provérbios 4, 23 diz assim, vou ler na versão transformadora. Acima de todas as coisas, mais do que tudo, mais importante do que tudo, guarde, ou seja, proteja o seu coração, pois ele dirige o rumo da sua vida. Essa palavra aqui, coração, não é o coração que bate bomba sangue, não é o coração eu interior, é os nossos pensamentos, é a nossa alma. Guarda aquilo que entra na sua alma, aquilo que entra nos seus pensamentos, porque ele, aquilo que você deixa entrar, guia, dirige o rumo da sua vida. Aleluia. Olha na versão da linguagem de hoje, como é que esse texto está escrito. Diz assim, Provérbios 4:23, na linguagem de hoje. Tenha cuidado com o que você pensa, pois a sua vida é dirigida pelos seus pensamentos. Aleluia, no que você tem pensado nesses dias?
Ah, vai faltar. Ah, não tem jeito. Ah, não tem como. Tire esses pensamentos do inferno da sua mente. Pense as coisas lá do alto. Aleluia. Pense na palavra. Ah, mas é difícil. Não é não. Pegue a palavra, medite na palavra, confesse a palavra. Isso vai renovando a sua mente. Aleluia. Eu vou ler esse mesmo texto. Capítulo 4, verso 23, na versão americana, chamado Moffat. Olha que bênção essa versão. Diz assim: acima de todas as coisas, proteja o seu homem interior para que você possa viver e prosperar. Impeça que a entrada, impeça a entrada de todos os pensamentos mal e expulse as palavras perversas. Que bênção essa tradução, o capítulo verso 23 e 24. Aleluia. Acima de todas as coisas, proteja o seu homem interior, proteja seus pensamentos, para que você possa viver e prosperar. Isso quer dizer que se eu ficar pensando nas coisas daqui de baixo, se eu ficar pensando nas coisas terríveis, eu não vou viver bem e não vou prosperar. Ele diz, impeça, sou eu e você, impeça a entrada de todos os pensamentos maus. Como é que eu faço isso? Eu rejeito, não fico pensando no mal, eu fico pensando naquilo que é bom. Expulses as palavras perversas. Aleluia. Aleluia. Existe um diabo lá fora, queridos. Existe um diabo, sim, que está contra a nossa alma. Ele está tentando trazer esses pensamentos de derrota. Mas sabe o que a Bíblia nos diz lá em Efésios 4, 27? Diz assim, nem deis lugar ao diabo. Por quê? Porque ele não tem lugar em nós. Mas se eu der lugar, eu deixar a mente ser ocupada pelos pensamentos do diabo news, do cão vírus, ele vai dominar os meus sentimentos. Mas a Bíblia diz, Efésios 4, 27, nem deis lugar ao diabo. 1 Pedro, capítulo 5, verso 8, diz assim, sede sóbrios e vigilantes. Aleluia. O diabo, vosso adversário, anda em derredor como um leão que ruge, procurando alguém para devorar. Ele está tentando chegar, mas se eu não dou brecha, não dou lugar a ele, ele não chega. Aleluia. Nós somos lavados e remidos pelo sangue do Cordeiro. Ah, mas isso é fácil. E como é que eu faço para não ficar pensando nessas coisas que estão falando para todo canto? Primeira coisa, para de ouvir toda hora o que não presta. Para de ouvir toda hora as ameaças do inferno. Ah, mas agora a estatística, não está nem no pico. Daqui a pouco vai pegar todo mundo, queridos. Para de ficar pensando, dando lugar a esses pensamentos. Aleluia. E eu faço o quê? Mas eu também aprendi. Aprendi pela vida e pela palavra. Não adianta tentar não pensar no mal sem pensar nas coisas de Deus. Porque você não tem lugar para a mente vazia. A mente vazia é a oportunidade para Satanás entrar. Então o que eu faço? Eu encho a minha mente com a palavra. Olha o que está lá em Filipenses, abra comigo a sua Bíblia, em Filipenses, capítulo 4 e versículo 8. Filipenses 4, 8. Filipenses, capítulo 4, versículo 8, diz assim, por fim, irmãos, quero dizer, na versão transformadora, por fim, irmãos, quero lhes dizer só mais uma coisa, concentre-se em tudo que é verdadeiro, em tudo que é nobre, em tudo que é correto, em tudo que é puro, em tudo que é amável, em tudo que é admirável. Pense no que é excelente e digno de louvor. Você pode pensar, não, eu estou pensando na verdade, essa pandemia é verdade. A verdade é a palavra de Deus. E a verdade da palavra diz que eu fui curado pelas pisaduras de Jesus. Muitas vezes esse é o maior problema da pessoa. Ela vê uma notícia no jornal, na televisão, no rádio e diz, é a verdade deste mundo, mas não é a verdade da minha vida, porque eu sou curado pelas pisaduras de Jesus, eu sou uma nova criatura, ainda que eu viva nessa terra, eu não pertenço a essa terra, eu sou um cidadão do reino dos céus. Enquanto nós não entendermos isso, nós vamos ficar vivendo no natural e no carnal. Aleluia, ele diz, concentre no que é verdadeiro. E o que é verdadeiro? A palavra de Deus. Naquilo que é nobre, naquilo que é correto. Tudo que é puro, tudo que é amável, tudo que é admirável. Pense no que é excelente e digno de louvor. Você consegue pensar
declarações que vai ficar doente, que vai morrer como digno de louvor? Claro que não. Então não devemos pensar assim. Devemos pensar que viveremos, antes viveremos e não morreremos, e vamos cumprir todos os planos do Senhor para a nossa vida. Aleluia! E o que você tem pensado nesses dias? Dá uma sondada aí nos seus pensamentos. Aleluia! O que você tem ouvido? Quanto você tem ouvido da palavra e quanto você tem ouvido das coisas do mundo? Tem gente que não está conseguindo dormir. É claro, fica ouvindo jornal disso, jornal daquilo. Vai deitar ouvindo a notícia do mundo. Vai deitar ouvindo as notícias do inferno. E aí, a hora que vai tentar dormir, não consegue, está com medo. Queridos, eu deito e durmo. Por quê? Porque eu confio que o meu Deus é o meu Pai. Aleluia! Ficar pensando nas coisas daqui de baixo só vai trazer angústia, só vai trazer temor. Aleluia! Aleluia! Tira sua mente disso. Renova sua mente com a palavra. Eu vou ler mais uma vez esse texto de Filipenses 4:8 na versão A Mensagem. Olha que bênção de versão para a nossa vida nos dias de hoje. Diz assim, resumindo amigos, o melhor que vocês têm a fazer é encher a mente e os pensamentos com as coisas verdadeiras, nobres, respeitáveis, autênticas, úteis, graciosas, o melhor, não o pior. Aleluia! Ocupe a sua mente, enche a sua mente com o melhor e não com o pior. Ou com o belo, não com o feio. Coisas para elogiar, não para amaldiçoar. Põe em prática o que aprenderam de mim. Ele estava falando, Paulo estava falando, você aprendeu o que de Paulo? Você aprendeu o que de Tiago? Você aprendeu o que de Mateus? O que de Marcos? O que de Lucas? O que de Jesus? Estas coisas nós devemos colocar em nossa mente e praticar. Ele diz, põe em prática o que aprendeu de mim. E o que ouviram, viram e entenderam. Aleluia! Olha que coisa boa! Encha a mente de vocês com o melhor, não com o pior. Aleluia! Aleluia! Mas sabe que nós podemos pensar em nós mesmos, pensando, mas como Deus nos enxerga. Não pensando que nós somos um vermezinho de Jacó. Nós somos filhos legítimos de Deus. Aleluia. Talvez você esteja passando por situação, por um momento conturbado, um momento turbulento. Mas, querido, se você pensar em você, que você é quem Deus disse que você é, ou quem Deus diz que você é, que você é filho de Deus, você vai se recusar a deixar sua mente ficar te levando para baixo. Te levando para a angústia. Aleluia, porque isso não se alinha com a palavra que acabamos de ler, aquilo que é de boa fama. Deus nunca disse a seu respeito, olha, toma cuidado, vigia, porque olha, ou eu ou o diabo vamos te pegar. Queridos, não é o que Deus disse. Primeiro que Deus já nos pegou pelo sacrifício de Jesus. Aliás, nós nos entregamos a Ele. E o diabo não vai nos pegar, porque ele teria que passar por Jesus, e Jesus está à nossa frente. Ele tem anjos acampados ao nosso redor. Ele não vai nos pegar. Aleluia. Ele já foi pego, já foi humilhado, já foi exposto na cruz do Calvário. Aleluia. Então recusa manter a sua mente em pensamentos de derrota sobre você mesmo. Não é só sobre as outras coisas. Declare, eu não vou pegar esse tal de vírus. Seja o vírus A, o vírus B, o vírus C, o que for essa bicharada aí, eu não vou pegar. Aleluia. Diga isso a seu respeito, porque Deus diz que você é curado. Aleluia. Não fique meditando sobre o assunto das trevas. Não, é que eu ouvi. Tem gente que ouve daqui, um repórter, e sai no WhatsApp. Olha, eu vi que está acontecendo isso, está pegando isso, está todo mundo morrendo. Para de ficar amplificando, aumentando o que é ruim. Mas por que você não pega a palavra e fala da palavra? Ah, mas porque não vão concordar. Se você também não está concordando, como é que você vai convencer o outro? Se você está concordando com o vírus, seja livre. Eu só vou concordar com o que Deus diz sobre mim. Amém? Aleluia. Vamos abrir comigo em Isaías 26, verso 3. Aleluia. Isaías 26, 3, na linguagem de hoje, diz assim. Tu, Senhor, das paz e prosperidade a pessoas que têm uma fé firme. Quem é que tem paz e prosperidade? Quem tem uma fé firme.
não é alguém que fica lançado, aí uma hora eu creio, uma hora eu não creio, uma hora eu creio que eu sou abençoado, uma hora eu creio que eu estou doente, ou eu creio que eu vou pegar esse bicho. Queridos, ele nos dá paz e prosperidade para quem se mantém firme. Firme aonde? Na palavra. Não que ele diz, às pessoas que confiam em ti. Se você confia em Deus, você vai ter paz e prosperidade. Mas tem que ficar firme nessa fé. Aleluia. Na versão revista e corrigida, diz assim, tu conservarás em paz aquele cuja mente está firme em ti. Mais uma vez, mente renovada. Confiando em Deus, porque ele confia em ti. O Senhor manterá em paz aquele cuja mente, pensamentos, está confiando em Deus. Mas como é que eu faço para ter a mente confiando em Deus? Eu preciso meditar na palavra do Senhor. Aleluia. Lembra o que o Senhor disse em Deuteronômio 6:5? Amarás, pois, o Senhor teu Deus de todo o seu coração. Essa palavra coração é lebab, é o homem interior. Sim, eu devo confiar em Deus com todo o meu ser. E aí ele continua dizendo, de toda a tua alma, de todo o teu pensamento, a sua mente, a sua razão, de todo o seu desejo, de toda a sua força. Ele está falando que no espírito eu confio em Deus, mas eu preciso levar minha alma, meus pensamentos, a confiar nele também. Só para confirmar com mais um texto, Mateus 22:35, na versão revista atualizada, diz assim, e um deles, intérprete da lei, experimentando, perguntou, mestre, qual é o grande mandamento da lei? Aleluia. Respondeu Jesus, verso 37. Amarás o Senhor teu Deus, ele estava citando aquele texto que nós acabamos de ler em Deuteronômio. Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, aqui a palavra é cardia, é o meu ser interior, de toda a tua alma, de todo o seu psique, de todos os seus pensamentos e de todo o seu entendimento. Este é o grande e primeiro mandamento. Amar a Deus com tudo que eu sou, corpo, alma e espírito, honrando a Deus. Nós não lemos, mas o versículo 1 de Romanos 12 diz que eu devo apresentar o meu corpo como sacrifício santo e agradável a Deus. E eu devo renovar a minha mente, corpo, alma e espírito. Aleluia! Não é bom demais sabermos que o Senhor tem a palavra? Aleluia! E Ele nos dá essa palavra para vivermos em vitória. Aleluia. Agora, de onde vêm os pensamentos? Tem três fontes para os nossos pensamentos, que vão ocupar a nossa mente e vão definir como eu vou agir, andar e agir. Uma primeira fonte dos pensamentos é o próprio Satanás, que fica lançando mentiras, que fica lançando sugestões. Uma outra fonte dos pensamentos são os pensamentos que vêm de Deus, da parte do Senhor pelo Espírito ou pela sua palavra. Aleluia. E outra fonte de pensamento é o meu próprio raciocínio. É pensar no conhecimento natural e humano. Mas, queridos, nós não devemos ficar criando fantasmas, nem aceitando fantasmas que vêm do diabo, nem criando a nossa própria mente. Por isso, nós devemos dedicar a pensar nas coisas que vêm de Deus. Aleluia. Neemias, capítulo 8, versículo 10, nos diz assim, mas disse-lhe mais, ide, comei carnes gordas, tomai bebidas doces, e enviai porções aos que não têm nada preparado para si, porque esse é o dia consagrado ao nosso Senhor. Portanto, não vos entristeçais, porque a alegria do Senhor é a nossa força, é a vossa força. Eu tenho que pensar como Deus pensa, porque quando eu penso nas coisas de Deus, uma alegria começa a me invadir. Porque isso me fortalece. Aleluia. Aleluia. Lá em Josué, capítulo 1, versículo 5, Deus falou que ninguém poderia resistir a Josué enquanto ele vivesse. Aleluia. Por quê? Porque ele era forte e corajoso e conduziria o povo. Aleluia. E seria bem sucedido em tudo o que fizer. Aleluia. Mas ele disse, você não poderá, ninguém poderá te resistir. Josué capítulo 1, versículo 7. Pois eu estarei com você. Pensa que Deus disse que Ele está com você, que Ele não nos deixaria só, Ele enviaria um outro Consolador. Esse é um pensamento que vem de Deus. E quando eu acolho esse pensamento que vem de Deus, eu vou andar, eu vou conquistar, eu vou andar em alegria, em vitória. Aleluia. Aleluia.
Aleluia. E eu quero encerrar, aleluia, com Efésios 5,14. Aleluia, abra sua Bíblia comigo em Efésios 5,14. Diz assim: pois a luz torna visível todas as coisas. Estou lendo a versão transformadora. Pois isso se diz: desperte, você que dorme. Levante-se dentre os mortos. Cristo o iluminará. Mas como é que a luz? O que é a luz? A luz é a palavra. Aleluia. Lâmpada para os meus pés e luz para o meu caminho. A luz brilha na escuridão. A palavra do Senhor vai te fazer ver. Então, qual é a fonte que eu devo permitir nos meus pensamentos? A fonte da palavra. A fonte das coisas que vem de Deus. Porque aí, certamente, eu vou manter a minha mente alinhada com a visão celestial e vou andar em paz, prosperidade e saúde. Aleluia, eu quero orar por você. Pai, em nome de Jesus, eu te agradeço, Senhor, pela tua palavra, porque ela é a verdade e ela é luz para o meu caminho e lâmpada para os meus pés. Senhor, eu te agradeço, porque como o Senhor diz, a luz torna visível todas as coisas e a tua luz, da tua palavra, está iluminando os olhos do entendimento de pessoas nesse dia, para que eles possam ver que aquilo que tem pensado, que tem falado, que tem deixado entrar nos seus ouvidos e nos seus pensamentos não vem do Senhor. Mas eu declaro que também eles viram que o caminho da vitória, da paz, da alegria, da prosperidade é confiar em Ti, é meditar nas coisas que vêm do alto, é ministrar e meditar na Sua palavra, porque a Sua palavra é a verdade. Por isso eu Te agradeço em o nome de Jesus. Que eles tenham uma palavra para você que não entregou a sua vida ao Senhor. Aleluia. Romanos capítulo 10, versículo 9. Diz que com o coração eu vou crer que Deus ressuscitou Jesus dos mortos, que ele morreu e foi ressuscitado pelo poder de Deus, e ele foi assentar à direita do Senhor. Mas ele também diz que se com a minha boca eu confessá-lo como Senhor e Salvador da minha vida, eu serei salvo. Aleluia! E eu quero te ajudar nesse dia, para que você faça essa oração. Você crê que Jesus é o Filho de Deus? Você crê que Ele ressuscitou dos mortos? Você já cumpriu o verso 9. No verso 10 ele diz que é com o coração que eu creio para a justiça e com a boca que eu confesso a respeito da salvação. Então diga assim comigo: Senhor Jesus, eu te aceito e te reconheço como Senhor e Salvador, como meu único Senhor, como meu único Salvador. E eu creio que você já me recebe e me traz a vida eterna e já me perdoou dos meus pecados, porque eu entreguei a minha vida a você, em nome de Jesus. Amém. E se você estava afastado e desviado dos caminhos do Senhor, não estava frequentando uma igreja, e talvez você possa dizer: não, mas agora a igreja estava fechada. Mas você sabe, antes de fechar você já não estava indo. Antes de fechar você já não estava crendo. E é a hora de você se reconciliar com o Senhor. Porque Ele está voltando para buscar a sua igreja. Aleluia. Você está nessa condição, ore também comigo. Diga assim: Senhor meu Deus e Pai, eu te peço perdão por ter me afastado dos teus caminhos. E declaro que eu hoje me arrependo de ter me afastado. E decido hoje uma decisão de qualidade, que eu não vou voltar atrás nela. De te buscar mais uma vez, de te seguir, de seguir a tua palavra, os teus ensinamentos. E assim que tiver uma igreja aberta, eu vou até lá e vou receber a ajuda que eu preciso para me fortalecer no Senhor. Aleluia! Glórias a Deus, você fez essa oração. O Senhor já estava pronto para te receber. Aleluia! E se você está com alguma enfermidade, com alguma dor no seu corpo, coloca a sua mão neste lugar. E se você está num lugar onde você não pode pôr a mão, aonde tem a enfermidade, coloca no seu coração. E declara o que Isaías declarou sobre a minha vida e a sua vida. Aleluia. Diga assim: Senhor, eu creio que pelas pisaduras de Jesus eu fui sarado. Eu fui livre de toda a dor, de toda a enfermidade, através do sacrifício de Jesus na cruz. E eu recebo hoje a minha cura, a cura física no meu corpo, em nome de Jesus,
Amém. Aleluia. A palavra de Deus diz que ele enviou a sua palavra e os curou. Essa palavra, querido, se você fez essa oração confiando que ela é a verdade, você foi curado. Aleluia. Ah, mas eu ainda estou sentindo, queridos, o sintoma é uma consequência do que estava acontecendo. Você vai começar a manifestar a consequência da cura no seu corpo. Aleluia. Vai acontecer, de fato já vai acontecer a manifestação, porque a cura de fato já aconteceu. Aleluia. Deixa eu falar de mais uma coisa. Escola, Centro de Treinamento Bíblico Rema Brasil. É uma escola que nos ensina a viver a verdade da palavra, a conhecer essa verdade, porque o Senhor disse que se eu conhecer a verdade me libertará. E é uma escola, queridos, que vai te ensinar a viver o que a palavra de Deus diz, a palavra da verdade. Está com as matrículas abertas, estão abertas as matrículas, no Rema da Lapa. Você vai ver também aqui na tela as informações, o contato, que você pode entrar. Ah, mas não está tendo aula. Está sim, está tendo aula online. Você pode fazer a sua matrícula. Ah, mas já começaram as aulas, mas você pode assistir as aulas que passaram e você vai acompanhar e vai pegar de agora e vai seguir até o fim e vai ser completamente transformado, mente renovada pela palavra. É uma grande assistência da parte de Deus você ter a palavra renovando a sua mente. Aleluia! Glórias a Deus. E como eu disse quando eu estava falando do dízimo e oferta, se você precisa de ajuda, entrar em contato com a igreja, ou para trazer o seu dízimo, ou para pedir uma oração, ou pedir uma atenção especial, ou uma visita até se for o caso, queridos, os pastores continuam trabalhando para o reino de Deus. Aleluia. É claro que temos que tomar todos os cuidados naturais, porque a fé não substitui o bom senso. Se for preciso visitar alguém, nós vamos usar todas as proteções. Mas, querido, se você precisa de uma palavra ou você precisa de um contato da igreja, vai aparecer também na sua tela o contato da nossa secretaria, que você pode falar pelo WhatsApp ou pelo telefone e ter o seu atendimento, conforme a disponibilidade que nós temos. E, queridos, nós temos disponibilidade, porque continuamos te amando, crendo no melhor. Aleluia! Deus é bom, deixa eu orar encerrando, nós vamos encerrar depois adorando a Deus. Que bênção, queridos, poder ter o louvor junto conosco. E eu creio que em breve voltaremos a estar presenciais, mas enquanto isso, nós vamos receber também pelo Espírito, amém? Pai, em nome de Jesus, eu te agradeço pela tua palavra, pelo teu Santo Espírito, que nos guia, nos conduz em triunfo. Obrigado, Pai, por mentes renovadas, por corações, Pai, com pensamentos renovados, e a nossa boca falando do que o nosso coração está cheio, que é cheio de Ti, da Tua palavra e da Tua verdade. Eu declaro e cancelo todo mal, toda a tentativa das trevas, toda a ameaça do inferno, e eu declaro vida e vida em abundância sobre a vida dos meus irmãos, no poder que há no nome de Jesus. Amém. Fica na paz, tenha um dia e uma semana abençoada, em nome do Senhor Jesus. Amém. Aleluia. Grande é o Senhor, exaltado sobre todos. Digno és de louvor e honra. O Rei da glória. Grande é o Senhor, exaltado sobre todos, digno é de louvor e honra, o Rei da glória. Fala, amados, que vídeo maravilhoso você acabou de assistir agora, não é mesmo? E eu quero aproveitar a oportunidade e trazer dicas maravilhosas para vocês. Se você ainda não é inscrito no nosso canal do YouTube, inscreva-se agora. É rápido e fácil, é só clicar. E aproveite, clique no joinha, deixe o seu like. Isso é muito importante para o nosso canal. Agora um aviso importante. Não esqueça de ativar o sininho do YouTube, porque isso é muito importante para vocês. Porque toda vez que a igreja publicar
vídeos novos, você será notificado e você vai saber que existe um vídeo novo e fresquinho para você se alimentar da palavra de Deus. Contamos com vocês! Fala, povo de Deus! Você pensou que não ia ter avisos, né? Então, fique ligados porque já vamos começar! Amados, venho trazer recados importantes nesse momento que estamos passando agora. E o primeiro recado é... Amados, lave bem as suas mãos. É isso aí, ó. Sabonete, água, esfrega bem entre os dedos, nas unhas, antebraço. Amados, vamos manter a higiene para que a nossa imunidade continue firme e forte todos os dias, hein? E lógico que também não podemos esquecer do álcool em gel. Você que tem na sua casa, sempre que você saiu, pegou na maçaneta da porta, num corrimão, no elevador, amados, higienize a sua mão com álcool em gel, que também ajuda bastante. Vamos manter a nossa imunidade lá em cima. E olha só, a palavra de Deus diz que praga nenhuma chegará à nossa tenda. Então, abençoado, pelo amor de Deus, fique na sua tenda, fique na sua casa, fique no seu canto, amado. É isso aí, devemos nos prevenir cada vez mais para que esse vírus pare o mais rápido possível. E já estamos orando e sei que também você está orando na sua casa e a cura já chegou. No reino espiritual, a cura já existe. Então vamos cada vez mais nos manter em casa, a não ser um caso de urgência que você tem que sair. Se não, abençoado, fique na sua tenda. Amamos vocês. Beijo.